E aí galera, sejam todos bem-vindos à agenda de lives de hoje. Hoje é segunda-feira, tem live para você curtir aqui no YouTube e também nas outras plataformas. Se faltou alguma live, comenta aí, deixa aí nos comentários. Sem mais enrolação, vamos para as lives de hoje. E às 18h30 você vai curtir a live da Cício do Acordeão, para você curtir às 18h30 no Multishow TVZ, para você curtir da Cício do Acordeão no site e também no YouTube do Multishow. Vamos para a próxima live de hoje. Se faltou alguma live, comenta aí, deixa aí nos comentários. DJ G-Sample, você vai curtir às 19h com a live com o DJ G-Sample aqui no YouTube, o link está na descrição. Ainda, você vai curtir a live com Alceu Valença às 20h no Amazon Music, no app do Amazon Music e também no Twitch a live com Alceu Valença. Essas são as lives de hoje, mas e aí, você acha que faltou alguma live? Comenta aí, deixa aí nos comentários com o nome do artista, que é pra todo mundo ficar sabendo. Não esqueça de me seguir lá no Instagram, JuninhoPost21, Juninho Divulgações Oficial, segue lá e também se inscreva-se aí no nosso canal e deixe seu like e também ative o sininho para sempre que eu lançar um vídeo você não perder nenhuma das notificações. Sejam muito bem-vindos e até o próximo vídeo.